é um baralho. Eu vou mostrar pra você como é que se dança no Big Bike. 30 dias tem um mês, 40 tá bom, baralho. Eu vou mostrar pra você como é que se dança no Big Bike. Vou pegar o carro com o meu louco, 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 vou pegar o carro com o meu louco. Só uma garotinha, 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 só uma garotinha